Boa noite a todos, nossos clientes, amigos da Intera, que representa as TeraSis no Brasil com exclusividade. E exatos 3 anos, 8 meses atrás, a gente começou essa jornada com vocês com o LIFTERA. Foi um momento ainda de pandemia, lançamento no meio da pandemia, em que a gente teve ali as dificuldades do momento, mas hoje a gente está muito contente de poder reviver esse momento com vocês, com um novo lançamento do LIFTERA, uma exclusividade para o Brasil. Um equipamento que está vindo primeiro para o Brasil, no mundo, temos na Coreia e no Brasil, justamente por conta do sucesso do equipamento aqui no Brasil, por conta de vocês, nossos clientes que estão acompanhando com a gente esse lançamento hoje em primeira mão do equipamento. Eu queria deixar aqui o posicionamento que a gente tem desde junho de 2020, e eu separei aqui um statement que a gente colocou para vocês naquele momento, que representa para a gente algo muito. Muito importante, tá? Destaquei aqui dentro desse statement dois pontos interessantes que ainda a gente continua trabalhando muito, são um posicionamento exclusivo para médicos, né? Então, é um equipamento que trabalha para vocês, é uma empresa que trabalha para vocês e garante plena satisfação de médicos e pacientes. Isso para a gente carrega o nosso DNA durante esses anos e, incrivelmente, isso ainda está presente com a gente agora no momento que a gente lança o LIFTERA 2 no Brasil. Deixo também aqui um convite a todos. Tem muitos clientes, amigos que estão com a gente, que nos visitam. A gente inaugurou esse ano, ano passado, no meio do ano passado, a nossa nova sede em São Paulo. Então, a gente tem o maior prazer de convidá-los a vir conhecer um pouco dessa dedicação que nós temos, as pessoas que amam o que fazem, o nosso compromisso, né? Estamos sempre abertos a recebê-los, a ouvi-los, para sempre melhorar o nosso atendimento e posicionar cada vez mais nossas tecnologias, nossos serviços e nossa presença de mercado com foco em vocês. Novamente, eu vou chamar aqui um doutor que é conhecido, todos conhecem, o doutor Guilherme Almeida, que lá atrás, no primeiro momento, no primeiro LIFTERA, recebeu em primeira mão o LIFTERA, sempre me apoiou pessoalmente. Eu tenho hoje um laço de amizade muito grande com ele. Eu tenho um carinho muito grande e um respeito enorme como pessoa, antes de ser a pessoa incrível que ele é como pessoa e como médico, como dermatologista. E quero deixar para vocês abrir essa apresentação das diferenças do LIFTERA, dessa nova evolução de um equipamento que já é sensacional, nas palavras do Dr. Guilherme, e assim entrar com vocês em alguns detalhes técnicos para apresentar o que realmente nós temos hoje aqui em primeira mão no Brasil. Vou soltar o vídeo para vocês agora. Bom, eu fui convidado pelo pessoal da Antera e pelo pessoal da LIFTERA para falar de uma tecnologia que, sem conflito, mudou meu consultório, mudou meu dia a dia e mudou a vida dos meus pacientes em termos de procedimentos minimamente invasivos, sem dor e praticamente com zero downtime. Falar de o LIFTERA, a gente tem que voltar um pouquinho na história. A gente tem que lembrar que a primeira geração de ultrassom microfocado veio em 2006. Realmente se tornaram efetivos a partir de atingir a profundidade de 4,5 milímetros em 2012. Em 2017 eu comprei minha primeira tecnologia coreana e ela me surpreendeu porque ela era pulsada. E com a digitalização em 2019 para 2020 do ultrassom microfocal e macrofocal, isso tornou essa tecnologia que foi o LIFTERA 1, LIFTERA tradicional, veio para revolucionar meu dia a dia. Eu consigo lembrar o dia que esse aparelho chegou no meu consultório. Eu estava esperando com grande ansiedade minha radiofrequência fracionada profunda de outra marca, e veio o Covid e a gente estava naquele momento difícil de mundo, onde as tecnologias não conseguiam circular, o mercado não conseguia circular, e esse aparelho chegou no meu consultório e eu tinha um aparelho concorrente. E foi muito interessante, como eu tinha conversado com o pessoal da Antera na época, sobre a possibilidade de ter o aparelho primeiro no Brasil, etc. O aparelho chegou no meu consultório e, quando o aparelho chegou, eu não consegui tirar o aparelho do meu consultório. E foi até interessante que eu falei para o pessoal da Antera assim: olha, um dos grandes markets que você pode ter é quando um médico chega, pega a máquina e não consegue ficar 2, 3 horas sem essa máquina no consultório. Então, falar de LIFTERA é falar de qualidade. Eu acho que LIFTERA
já está há 4 anos no mercado, o pessoal está aqui ajudando a gente a manter isso na mão dos médicos, manter uma homogeneidade, tanto de resultado, quanto manter o nome do aparelho num status médico e não num status estético, com entrega, com resultado e com uma concorrência entre colegas de uma maneira muito leal. E agora estou aqui hoje para falar de um grande avanço que eu tive a oportunidade até por um pouco dessa história e até por tratar a pessoa embaixatriz do Liftera 2, que é uma paciente minha de anos, e eu tenho a oportunidade de falar para vocês um pouquinho desse equipamento, que além da questão de marketing, que eles realmente estão investindo no marketing e transformando essa tecnologia, colocando num novo patamar em termos de divulgação, mídia, etc. Além de um novo design e de uma digitalização da máquina em si, o aparelho tem um grande avanço, que é a tecnologia UDP2. Na tecnologia UDP2, isso é um grande diferencial, é marcante. Você acaba fazendo 3 pulsos harmônicos perfeitos, consecutivos, onde você consegue ter 3 vezes o diâmetro de coagulação e você consegue ter uma difração muito menor ao redor, nas estruturas ao redor. O que significa muito mais eficácia, onde você consegue reduzir em até 30% o número de disparos que você coloca no rosto de um paciente. Você consegue trabalhar de maneira estática ou dinâmica, entregando de uma maneira muito mais real essa energia dentro do meu paciente, com uma velocidade 10 vezes maior. E isso, para mim, que na minha estrutura aqui, onde eu faço individualmente cada paciente no meu dia a dia, me reflete um ganho de tempo e resultado muito efetivo. Então, hoje eu estou aqui nesse momento com muito carinho, passando para vocês um feedback já de uma experiência aí de 3 meses. A tecnologia realmente entrega mais, ela tem a questão da dor num patamar equiparado ao antigo, mas entregando 3 vezes mais, e o nível de satisfação dos pacientes tem sido altíssimo, muitas vezes levando a um questionamento: nossa, como um tratamento tão rápido entrega tanto? E isso é muito gostoso, porque você, tendo reciprocidade, reprodutibilidade de resultados e um feedback desses, tanto da empresa quanto do paciente, torna para a gente o nosso dia a dia muito mais fácil. Ela mantém o mesmo padrão caneta e linear, e ela tem essa possibilidade de você trabalhar todos os níveis de maneira digital, trabalhar intervalos mais lentos ou mais rápidos, o espaçamento como a gente tinha no antigo e o número de disparos que a gente consegue ter. E você, na caneta, você consegue ainda trabalhar ela com nível de energia altíssimo e mexer na velocidade em até 10 Hz. Você pode trabalhar com a caneta mais devagar ou mais rápido, com uma difusão mais harmônica e um resultado maior, com baixíssimo risco para o seu paciente. Então, acho que, sem dúvida, o pessoal da Antera e a Liftera, a Esteracis na Coreia, nos trouxeram algo a mais para o nosso dia a dia, diante de tantas inovações que eles estão trazendo e investindo e constantemente vindo para o nosso dia a dia. Vale a pena entender que também com esse fenômeno acústico efetivo, de 3 vezes maior o ponto de difusão e menos reverberação externa, você tem um efeito mecânico intracelular muito importante, o que caracteriza o que eu gostaria de chamar essa máquina, não de Liftera 2, de sim Liftera 5D, porque ele trabalha nas 4 dimensões, ele trabalha nos 4 vetores e ele não me entrega ainda o intracelular e toda uma cascata metabólica interna celular. Era isso, e eu espero que vocês se divirtam e tenham aí, com biossegurança, sempre pensando no paciente, o melhor da tecnologia. E, lembrando, acho que tecnologia, a gente tem que ser precoce, a gente tem que investir,
Assim como a gente troca nossos celulares constantemente, a gente tem que investir no nosso consultório e é aqui onde eu procuro no meu dia a dia, sem conflito, investir de maneira constante para o melhor e o sempre tendo a última geração do mais seguro e o mais efetivo para os nossos pacientes. Bom, um pouco dos spoilers do Guilherme para vocês em relação à tecnologia. O Guilherme esteve comigo na Coreia, conheceu o equipamento lá também, em setembro do ano passado. E a minha função aqui na empresa, né, é tentar buscar para vocês o que a gente acredita ser o melhor para o mercado. E o mercado que eu falo é o mercado médico, o mercado da dermatologia em foco, né? E tive muitas conversas com o Ed já no lançamento da primeira tecnologia. Eu queria trazer para vocês um pouquinho do que é realmente o diferencial da Steracis, o que é realmente essa unidade digital de potência e mostrar para vocês o que evolui essa unidade digital de potência quando a gente fala no Liftera 2.0, né? Então, basicamente o que a gente tem aqui é a unidade digital de potência, é uma tecnologia patenteada pela Steracis, que vai trazer o quê? Vai trazer a digitalização para o centro dessa tecnologia, vai trazer a modernização, o avanço tecnológico para digitalizar como se trata a energia, como a gente entrega essa energia, né, para o ponto focal, como eles fazem essa limpeza das harmônicas que causam todo esse ruído quando a gente fala em construir um ponto focal preciso. A gente fala também desse ponto focal com 100% da energia entregue no ponto, isso é tudo, né, representado, está tudo dentro dessa patente da unidade digital de potência, né, que não causa o efeito espelhamento tão famoso aí por dissipar energia antes e depois o foco, que traz no final, como o próprio Guilherme comentou, essa segurança, eficácia e um controle do nível de dor do paciente muito interessante, tá? Aqui, novamente, só trazendo o que é o conceito da unidade digital de potência para a gente poder passar para o segundo momento, que é a unidade digital de potência 2.0. A gente traz o quê? A gente traz esse amortecimento da curva da entrega da energia, certo? Amortecendo picos e para poder fazer o quê? Uma digitalização desse sinal, eliminar toda essa distorção harmônica e ter um pulso muito mais preciso para realmente entregar a energia nesse ponto focal 100% e com controle de dor muito superior a qualquer outra tecnologia. Aqui exemplificando que essa distorção harmônica, ou como ela pode deturbar um pouco o sinal, quando a gente fala em entrega de sinal ultrassônico em determinado ponto focal, quando a gente tem na UDP a entrega somente da fundamental, toda a energia do equipamento é entregue para essa fundamental e ela está dentro do ponto focal, certo? Então a gente consegue ter um ponto focal muito mais preciso. Quando a gente fala em outras tecnologias, a gente tem presença de harmônicas que na verdade vão dissipar e vão dividir um pouquinho dessa energia em outros pontos. E aí a gente tem o quê? Uma dissipação energética, um ponto focal não preciso, como a gente já conhece da unidade digital de potência 1.0. O que muda aqui? O que muda para a unidade digital 2.0? Então a gente tem essa evolução que carrega a digitalização, que carrega esse sinal sem distorção harmônica e vai trazer o quê? Um pulso digital fracionado. A partir daí, a Steracis entendeu como evoluir uma tecnologia que já me entregava esse pulso digital fracionado. Então agora eles vão fazer o quê? Vai digitalizar o sinal e vai entregar o sinal digitalizado para que a gente tenha uma coagulação até 3 vezes maior, certo? No ponto focal. E isso num sistema aprimorado digital que também está trabalhando a velocidade de processamento dessa informação, entregando também na ponta, ali dentro da clínica, no tratamento com o paciente, um tratamento até 10 vezes mais rápido dentro desse equipamento. Como é que ele faz isso? Na verdade, ele pega o conceito do pulso digital e vai fracionar isso em 3 steps. Então, é muito importante entender aqui que para fazer isso, o primeiro passo é ter o domínio dessa tecnologia digital que a Steracis tem, para depois a gente poder fazer o segundo passo agora, que vai trabalhar em 3 pontos. É por isso que a gente tem esse ponto 3 vezes maior. Então, são 3 etapas onde a gente tem um pré-aquecimento do ponto, a gente tem a coagulação e a gente tem o conceito de T-DIP, que é essa difusão térmica ampliada que vai causar esse ponto muito maior. Aqui a gente tem um exemplo, né, na parte superior do slide, esse ponto avermelhado alongado é o que é o ponto mais conhecido aí, que a gente tem no mercado. E embaixo a gente tem a combinação dessas tecnologias, né, do digital, da UDP mais o T-DIP para ter essa difusão térmica ampliada, certo? Então é muito interessante quando a gente vê isso. Agora eu vou mostrar para vocês essa questão da coagulação volumétrica que a gente ganha no tratamento. Os doutores que estão com a
tecnologia perceberam isso. A gente vai ter um bate-papo com algum deles que estão aqui com a gente no estúdio para trazer um pouquinho da experiência, que agora a gente consegue, com um ponto digital muito maior, até 3 vezes a coagulação do que a gente conhece, além da gente ter maior ação, por exemplo, nos tecidos, que a gente busca uma retração térmica, uma coagulação para trazer a geração de colágeno, mas também a gente tem mais ação na gordura agora com o Liftera 2. E isso se reflete também um pouquinho no resultado para a face. A gente consegue ver já uma diminuição, né, dos números de disparos que a gente utiliza nos tratamentos para uma eficácia ainda maior. É aqui que a gente enxerga essa coagulação, essa volumetria muito maior quando a gente fala de um ponto que na verdade é 3 vezes maior, que é proporcionado pela unidade digital de potência 2.0. Aqui é um vídeo de laboratório que a gente esteve com eles na Coreia e vai trazer a comparação do que é hoje, né, o Liftera com o Liftera 2.0. E assim que eu soltar o primeiro vídeo, eu peço que vocês reparem nesse Phantom, que é, na verdade, uma gelatina especificamente feita em laboratório para simular a densidade da pele, um pontinho que a gente vê. Esse é o ponto causado pelo Liftera atual, que a gente vai conseguir reparar que ele já é expressivo, certo? Mas com a unidade digital de potência 2.0 T-Deep, a gente consegue ver que ele fica realmente 3 vezes maior. Tá? Aqui é o frame desse vídeo, que a gente compara essa ação no Phantom, que é translúcido, a gente pode ver o que está acontecendo dentro da pele, né? E não bastasse a gente ter esse material de fábrica e confiar muito no nosso fabricante, a gente também fez em casa. Nosso vídeo aqui a gente fez no nosso centro clínico e de estudos, de treinamento. Então a gente compara, por exemplo, a nossa linear 3.0 com a nova linear 3.0 do UDP Digital 2.0 do Liftera. A gente vê os pontos de coagulação no Phantom também. A gente consegue identificar essas linhas sendo traçadas, mas quando a gente passa para uma unidade digital 2.0, a gente tem uma diferença muito grande em termos de eficácia e entrega dessa energia para a pele. Tá? Aqui sim tem uma grande mudança de tecnologia, porque a gente está falando que a gente está entregando muito mais energia controlada, né, dentro de um layer, dentro de uma profundidade pré-estabelecida, com muita precisão, com muito mais volumetria. Essa tecnologia se estende para a caneta, então a caneta também ela herda essa tecnologia e conseguimos ver nesse vídeo que ela também tem uma eficácia hoje muito maior, né, dentro do que a gente já conhecia dos pontos de coagulação, que a gente vê nesse vídeo que eu estou passando para vocês aqui agora na esquerda, tá certo? Então é esse efeito de difusão térmica com maior coagulação que é proporcionada pelo Liftera. Em termos de velocidade, nós fizemos aqui também um teste para mostrar a velocidade do equipamento, o quanto ele é rápido, o quanto a gente pode hoje configurar o tratamento para ser mais rápido, mais eficaz. Então eu trago aqui dois disparos comparados com um cronômetro para a gente ver que o disparo do Liftera ficou ainda mais rápido, tanto em 5 de level de energia, quanto em 10 de level de energia. Então a gente vê que o disparo ele está aí em 0,7 segundos para você terminar um disparo linear de 17 pontos, certo? Isso traz muito mais eficácia no tratamento, porque a gente consegue terminar antes, né, e consegue fazer o tratamento de uma maneira muito mais rápida com o nosso paciente. Aqui a gente traz um ponto interessante, que a gente mostra essa diferença hoje do Liftera 2, que a gente consegue controlar o tempo de intervalo em que a gente vai disparar uma linha e outra. Hoje no Liftera, a gente, né, segurando o botão e fazendo os disparos, entre o tempo de fazer um disparo e outro, ele tem um tempo de recuo, que a gente simulou aqui nesse vídeo. Mas a gente também mostra o mesmo tempo de recuo configurado no Liftera 2, para que eles sejam equiparados, o tempo de disparo entre uma linha e outra, mas também a gente mostra como ele pode ser muito mais rápido. Então aqui a gente vai fazer 4 linhas em 6 segundos. A gente configura o Liftera 2 para fazer o mesmo 4 linhas em 6 segundos, ou a gente pode acelerar o tratamento e fazer isso pela metade do tempo.
de um disparo de uma linha. A grande diferença aqui está por quê? Porque no Lifetera, que a gente tem hoje com a gente, ele faz o disparo e depois ele movimenta o transdutor para reposicionar, para disparar novamente. Então a gente tem esse tempo que ele reposiciona o transdutor para que ele dispare novamente. Hoje a unidade digital de potência ficou aprimorada, então permitiu o quê? Permitiu que o transdutor trabalhe com muito mais intensidade, uma velocidade muito maior. Então permite que a gente faça o disparo indo e depois faça o segundo disparo voltando, que eu vou mostrar para vocês agora no próximo vídeo, tá? Essa diferença técnica está disponível no equipamento para que a gente configure o equipamento da maneira que a gente quer trabalhar, mais rápido ou menos rápido, sendo que esse menos rápido a gente pode ficar exatamente no mesmo tempo do Lifetera atual, mas nos permite ter aí até 10 vezes o ganho de velocidade, tá? Aqui é o disparo que a gente simulou para vocês, mostrando que ele vai fazer o disparo num sentido e em outro sentido retornando. Mostrando que agora os tratamentos podem ficar ainda mais rápidos, tá bom? Depois a Fernanda vai mostrar para a gente um pouquinho dessas diferenças da parte clínica, o quanto a gente tem um ganho também, tecnicamente, usando isso na aplicação do Lifetera. Então, eu vou chamar a Fernanda para fazer essa apresentação para a gente. A Fernanda é a nossa diretora clínica, ela cuida não só da parte de educação, ela cuida não só da parte de todos os nossos programas de educação do Lifetera, das nossas novas tecnologias, mas também ela coordena todas as nossas treinadoras. E agora na Intera também a gente vai ter uma pessoa específica para fazer um tratamento muito mais aprimorado em termos de estudos científicos, também está com a Fernanda. Então, obrigado, Fê. Eu que agradeço, Guto. Bom, vamos falar um pouquinho sobre as novidades em relação tanto ao modo de aplicação quanto o equipamento em si. Atualmente a gente indica o disparo estático, que trabalha normalmente com os intervalos de 4 milímetros entre cada um dos disparos. No Lifetera 2, a gente mantém a mesma indicação, só que agora com um ponto a mais. Agora a gente consegue também indicar, a gente passa a indicar o disparo dinâmico. No disparo dinâmico, você faz a aplicação, o acoplamento do transdutor e aplica de forma contínua, dando um efeito costura. Isso você consegue ter uma aplicação numa superfície maior e você pode estreitar ou prolongar o disparo de acordo com a velocidade que você aplica. Aqui para vocês a gente vai mostrar um vídeo mostrando como que é o efeito costura na prática. Quando a gente já fala do equipamento em si, a gente tem algumas mudanças em relação à parte física dele. Entre elas, a gente tem tanto o transdutor em caneta quanto em linha codificados por cor. Então, dependendo da profundidade que você trabalha, ele tem uma cor diferente. Em relação ao transdutor linha, ele está mais anatômico, melhorando a visibilidade durante a aplicação. Além disso, a gente tem um handpiece mais ergonômico, mais leve, onde o acoplamento dos transdutores está mais simplificado. Quando nós vamos falar da interface, ela está mais intuitiva, onde a gente, se você puder filmar aqui bem pertinho para a gente, onde você consegue determinar, vamos começar pela caneta, onde você consegue determinar a potência de trabalho que você vai fazer, o intervalo dos disparos, lembrando que agora a gente tem o disparo bidirecional, então você pode escolher o disparo que vai de 0 a 1 segundo até 1 segundo entre eles, o spacing e o comprimento do disparo. Além disso, a gente pode ter as memórias, uma facilidade na escolha do número de disparos, a escolha do número de disparos, além do histórico dos disparos. Quando a gente vai para a caneta, da mesma maneira ela está codificada por cor, a gente pode escolher o level da energia, a velocidade até 10 Hz. E o mais interessante é que agora também você consegue ver a quantidade de disparos remanescente na tela
do equipamento. Só um minutinho. Aqui só uma imagem do display, de como ele é, ele está mais intuitivo, mais bonito e tudo que a gente espera do novo equipamento. Para a gente resumir agora tudo que o Guto falou, o que a gente apresentou aqui, então com as novas tecnologias, com as novas características tecnológicas que a gente tem no Liftera 2, a gente consegue entregar um resultado potencializado, uma maior rentabilidade e maior velocidade nos tratamentos. Vou passar agora para vocês um depoimento do Dr. Carlos para falar um pouquinho dele da experiência que ele tem com o Liftera 2. Tenho a honra de apresentar os dois Lifteras, essa história do ultrassom focado de alta intensidade que eu tive o prazer de lançar na ECD o Liftera e depois eu teria essa honra de lançar agora no Ebner e também na ECD de 2024. O Liftera, ele revolucionou o ultrassom focado de alta intensidade, por quê? Porque ele veio com a caneta, ele foi o pioneiro no desenvolvimento da caneta para as áreas delicadas, ele tirou as harmônicas, como se fossem as faíscas sonoras, então ele conseguiu diminuir a dor e focar num ponto específico a coagulação. E também ele era extremamente rápido e menos doloroso que todas as outras tecnologias. O Liftera 2.0, ele vem novamente revolucionar. Eu fiz o treinamento antes, aqui o aparelho novinho. Esse daqui ainda eu vou inaugurar depois dessa apresentação, porque eu fiz o treinamento em São Paulo. E o que, que ele revolucionou? Ele faz pulsos sequenciais de 45, 50, 65 graus, que eles vão pré-aquecendo, então eles dão 3 disparos simultâneos e eles aumentam o halo de coagulação. Além disso, ele é muito mais rápido, então você consegue controlar perfeitamente a velocidade, a intensidade, a potência, né? Você tem os níveis, você consegue controlar o intervalo entre os disparos, então você consegue fazer, controlar se você quer um disparo mais rápido, um disparo menos rápido, esse intervalo entre os pontos, o espaçamento, se você quer um espaçamento menor, quanto menor o espaçamento, maior vai ser a atuação, porque você vai fazer micropontos mais próximos, 1.5, 1.8 e 2 milímetros. E o comprimento de atuação, aqui 25 milímetros, que seria 2 centímetros e meio, 20, 2 centímetros, 1,5, 1,5. Então você consegue, o novo Liftera, ele realmente revoluciona. Então aquele tratamento que você faria em 15 a 20 minutos, que já foi uma revolução, eu sou da época do Utera, que demorava 1 hora e meia, e depois eu venho para uma outra geração de ultrassom, que foi caindo, o Liftera, você faz um rosto e pescoço, fazia com 15 a 18 minutos, e com o Liftera novo, o 2.0, você ganha muito tempo. Você faz mais ou menos uma face com 5 minutos, e uma face, um pescoço, com 8 minutos. Além disso, coagulação mais intensa, ponto de atuação maior, maior efetividade, maior retração, maior queima de gordura, você tem esse pulso sequencial em energias sequenciais que você acaba fazendo um aquecimento mais rápido. A dor você controla, você consegue controlar todos os detalhes. E quando você vem para a caneta, você vai ter aqui, o que, que você vai conseguir ter? É a mesma coisa, você vai colocar aqui a caneta, como outro, todos eles montam da mesma forma. O que, que você consegue fazer? Você consegue também fazer uma velocidade muito rápida desses disparos, né? Então, olha, você tem uma velocidade muito rápida, uma velocidade muito mais lenta, se você quiser. Então, você consegue, às vezes, concentrar essa energia num ponto. E ele tem também um histórico dos disparos, né? Então, realmente, tudo isso, ele ficou realmente melhor, mais intuitivo. Aqui você tem um histórico
dos disparos, que você consegue ver também todo o tratamento que você fez no paciente. Então, o que eu digo para vocês assim? Quem tem o Lifter antigo está muito bem, você vai estar aproveitando muito bem esse equipamento. Mas se você tiver a possibilidade de fazer um upgrade, é como o iPhone 12, 13, que você vai para o 15. O 12 e o 13 funcionavam? São espetaculares? Sim. O 15, ele é realmente uma Ferrari. Ele é o iPhone 15, o Lifter 2.0. Antes de chamar o Cleiton, que vai falar um pouco para vocês sobre o plano comercial, queria informar que a gente desenvolveu um novo protocolo de aplicação que vai ser disponibilizado para todos os usuários. Cleiton? Obrigado. Por favor. Olá, pessoal. Boa noite. Boa noite. Nós da Intera, na busca constante pela inovação e pelos melhores tratamentos para os seus pacientes, para vocês dedicarem e passarem para ele a melhor experiência, ficamos muito felizes quando recebemos a notícia de que viria um novo Lifter por aí, pois já tínhamos a certeza de que já é bom, ficou ainda melhor. É bom contar um pouco sobre a cronologia. A Asteracis lançou o Lifter na Coreia em 2019 e ele chegou no Brasil em 2020. Ao chegar no Brasil, ele chegou como algo transformador e único para todo o mercado. Para nós da Intera, vocês sempre, sempre estarão em primeiro lugar, pois todo o nosso sucesso nós dedicamos a vocês. Vocês são responsáveis por tudo isso. E em conjunto com a Asteracis, nós vamos apresentar para vocês o maior plano de trade-in já visto no Brasil. Essas condições, o nosso time de consultores vai passar para vocês. E é bom ressaltar que, em conjunto com a Asteracis, nós teremos valores em duas janelas. Uma janela que finaliza em maio e outra janela em julho. E devo ressaltar ainda mais, nós pegaremos o equipamento de vocês pelo um valor maior do que o que vocês adquiriram quando compraram. Essa é a minha mensagem para vocês. Eu vou chamar Marília, nossa diretora de marketing, para falar um pouco sobre o nosso plano comercial. O nosso plano de marketing, perdão. Olá, Mar. Olá, gente. Muito bom estar aqui com vocês nesse momento tão, né, importante, um marco tão bacana para nós, né, com o novo Lifter. A gente está muito feliz porque, né, quando a gente fala de marketing aqui dentro, a gente sempre trabalha com dois pilares mais importantes, né, que é trabalhar o médico, mas garantir também que a gente fala com o nosso paciente. Quando a gente fala do mercado médico, né, da clínica de vocês, nosso objetivo com as nossas tecnologias sempre é poder gerar uma transformação dentro do negócio de vocês, garantir que as nossas tecnologias vão entregar mais eficiência, vão abrir portas para novas oportunidades de expansão e tudo isso garantindo uma experiência incrível no paciente, seja da experiência do tratamento em si ou do resultado que ele proporciona, né? Então a gente tem um compromisso muito grande de garantir essa transformação com tudo que a gente traz do mercado e com o Lifter 2 a gente está muito feliz que isso ganha uma dimensão ainda maior. A gente sempre tentou, ao redor da marca, criar um movimento. Então, quando a gente olha o que a gente construiu ao longo desses 3 anos, a gente vê a força desse movimento Lifter, não só dentro do mercado médico, mas também nos consumidores, nos pacientes que vivenciam essa experiência, né? O quanto que isso é realmente marcante e o quanto que eles gostam e voltam e recomendam. A gente vem em um trabalho de evolução de campanha e de ações de marketing ao longo dos anos. Muito bacana também, só que sempre voltado mais forte para o mercado médico, né? Então, a gente começou ali com aquela campanha do André Braz, a campanha do escultor, onde a gente trabalhava muito, né, todo esse conceito de tecnologia e arte em conjunto, porque a gente entende que o Lifter, na mão de vocês, vocês são capazes de conduzir grandes, né, obras de arte nesse paciente. Ali a gente conseguiu
falar dos benefícios dos tratamentos faciais do Raifo com Liftera. A gente conseguiu falar bastante dos benefícios da caneta e de toda essa experiência que o equipamento trazia. A gente evoluiu nesse conceito de arte, né, indo trabalhar numa campanha nova da bailarina com a doutora Patrícia Hormiga, onde ali a gente ampliou o escopo de tratamento, começou a falar um pouco mais ali dos tratamentos corporais, de toda essa versatilidade e todo esse movimento ao redor da marca. E a gente está muito feliz de dar um novo passo, né, quando a gente fala de marketing do Liftera, dessa vez muito voltado para o paciente, voltado para o consumidor final. Né? Então, desde junho do ano passado, a gente entramos junto com a UMAP. Né? A UMAP, para quem não conhece, é uma das principais agências do mundo, né, de publicidade. Ela carrega aí grandes marcas junto com ela. É responsável por campanhas icônicas aí que a gente, né, conhece de muitos e muitos anos. E hoje o Liftera faz parte desse portfólio de grandes marcas que a UMAP trabalha. E junto com eles a gente fez um trabalho muito profundo e muito interessante ao redor da marca Liftera. E muito completo, né? Então, esse trabalho ele reviu toda a plataforma de marca, né? O que é que a marca representa, qual que é a sua missão, sua visão, valores, como que a gente ia expressar tudo isso ao redor da nossa logomarca, o nosso tom de voz, né? As fotos, tudo que a gente usa. E uma última perna, que é a perna mais importante, como que a gente ia comunicar tudo isso, né? Como que ia ser essas narrativas, que nova campanha é essa e que canais a gente iria para conseguir dar uma voz ainda maior para essa marca, que já é uma marca gigante, né? A gente conseguiu, ficou muito feliz com o resultado, porque a gente viu quanto que o resultado dessa nova campanha, ela traduz os valores Liftera, os valores que a gente acredita. Eu trouxe aqui para vocês um pouco de como a gente relaciona esses valores, para que vocês consigam acompanhar junto com a gente um pouco dessa visão, da onde a gente quer chegar, né? Então, quando a gente fala de tecnologia, a gente de respeito, quando a gente fala de tratamento, a gente fala de compromisso, quando a gente fala da prática, a gente está falando de uma confiança, quando a gente fala de resultado, a gente fala de verdade, e esse último ponto aqui, que para a gente tem um valor gigante, quando a gente fala de estética, a gente está falando de ética, né? Então, a gente está muito feliz, vou compartilhar com vocês um pouquinho dos bastidores, né, da visão por trás dessa campanha que vai pro ar, né? Então aqui ela ainda não está, então aqui é um pouquinho do conceito para que vocês entendam que vai entrar pro ar aí na semana que vem. Então vou soltar um vídeo aqui para vocês acompanharem um pouco desse trabalho. Quando a gente foi buscar o MAP, a gente sentia que a marca estava pronta para dar um próximo passo. A gente quer levar o Liftera para um novo patamar. Mas a gente queria fazer isso de uma forma consistente, estruturada, que trouxesse um impacto imediato, mas ao mesmo tempo tivesse uma história construída a médio e longo prazo. Então, junto com o MAP, a gente sabia que a gente estava com um parceiro forte, que carrega essa experiência, que carrega grandes marcas e tem campanhas icônicas. A nossa ambição com essa campanha é gerar valor para a marca, né? Uma marca pioneira, que está hoje num mercado extremamente competitivo e em transformação. Nosso grande desafio com essa marca era unir uma tecnologia ultra high-tech com um olhar muito humanizado. Para isso, a gente foi pesquisar e entender as dores e as necessidades tanto dos médicos quanto dos pacientes. O processo de construção dessa campanha foi um processo muito gostoso de fazer, de muito aprendizado. Foi um processo que a gente teve muito cuidado, muito carinho e foi muito profundo para garantir que todo ecossistema ao redor da marca, ele estava sendo considerado, seja o médico, seja o paciente. E a gente ficou muito feliz com o resultado. Para nós, foi uma honra muito grande poder fazer a primeira campanha de Liftera para os pacientes, que vai ser veiculada não só no digital, mas também em revistas e mídia exterior. E por isso, a gente teve o cuidado de estudar detalhadamente o público com quem a gente queria se comunicar, para ter certeza que a gente estava escolhendo os meios mais eficientes. A primeira coisa que a gente descobriu é como o envelhecimento é uma pauta muito desafiadora, né? Tanto para os pacientes como para os médicos. Primeiro, porque sim, existe muito acesso, mas por outro lado, houve uma banalização e até uma escandalização nas redes sociais, né? Então, quando a gente foi conversar, principalmente com esses pacientes, a primeira coisa que aparecia era o medo de errar, o medo de ficar deformado. Então, 74% desses pacientes que foram entrevistados afirmaram que estão muito mais em busca de um resultado natural e discreto. Agora a gente está na expectativa de ver essa campanha indo para o ar.
É uma campanha que vai ter a nossa cara, que reflete exatamente nossos valores como marca, como empresa. A gente tem essa expectativa aí de gerar essa aproximação ainda maior com o público, mais desejo, fortalecer a marca e que toda a nossa base de usuários se sinta reconhecida, né, através dessa campanha. Quando a gente começou a pensar em quem poderia ser a estrela desse novo momento da marca, vários nomes passaram pela nossa cabeça, mas quando a gente chegou na Mariana, a gente não teve nenhuma dúvida de que ela seria a pessoa perfeita para falar sobre os atributos de Liftera. Ela é uma mulher que consegue transmitir claramente as escolhas que ela fez ao longo das fases da sua vida, sempre com elegância e respeito à sua essência. A nossa narrativa vai ser focada na dermatologia inteligente. O que isso significa para Liftera? Que seja tech for good, segura, natural e, o mais importante, que devolva o controle do envelhecimento para as pessoas, tanto para o paciente quanto para o médico. A gente não tem dúvidas que com a campanha a gente vai valorizar ainda mais a marca Liftera, o tratamento com Liftera, e que junto com vocês, junto com a nossa base de clientes, você vai fazer essa marca seguir evoluindo de uma forma muito, com muito prestígio, com muita força e gerando um impacto positivo em todos aqueles que passam pela experiência Liftera. Liftera vai despertar uma nova relação com a beleza, de uma forma natural, elegante, inteligente e transparente. Isso aí, gente, muito feliz de apresentar em primeiríssima mão para vocês um pouco do que está por vir. Então, a gente tem junto com a gente agora a Mariana Ximenes como nossa embaixadora da marca aí pelos próximos meses. Uma pessoa incrível que é paciente Liftera do Dr. Guilherme há muito tempo e que fez essa campanha aí junto com a gente de coração. E ela mandou uma mensagem para vocês também, que é com a mensagem dela aí que eu queria também partir aí para encerramento da minha apresentação. Olá toda a equipe e clientes Liftera, eu estou muito feliz de fazer parte desse time agora, como porta-voz da campanha e também como cliente, claro. Eu espero que essa nossa parceria renda bons frutos. Muito obrigada pela confiança, vambora! A nossa campanha vai pro ar dia 5 do 3, então semana que vem a gente conta com vocês aí para a gente fazer bastante barulho junto com a Mari. A campanha tá linda, ela vai fortíssima pro online, mas fortíssima também no offline. Então vamos estar em vários meios, revistas, enfim, não vou dar muito spoiler, vamos deixar aí da semana que vem para vocês conhecerem. Mas a gente fez questão aí de, em primeira mão, trazer para vocês um pouquinho desse trabalho que vem sendo construído aí nos últimos 7 meses, com muita dedicação, com muito carinho, para a gente entregar algo incrível e diferente de tudo que já foi visto aí até hoje. Né? Com isso, a gente encerra um pouco essa primeira parte da apresentação, onde a gente falou um pouquinho da tecnologia e tentou trazer um pouco toda essa visão mais comercial e de marketing. E a gente vai para uma parte mais prática de bate-papo com alguns usuários que já estão aqui com a gente. Então, vamos fazer esse bate-papo ao vivo, para vocês conhecerem um pouquinho da perspectiva aí, né, dos médicos que estão com uma experiência aí já com um equipamento novo. Muito obrigada! No ar? Estamos no ar, gente. Bom, sem microfone. Eu tô com o meu microfone aqui, é coisa malandragem. Fina, aqui na sala Liftera. Então tá bom, eu queria agradecer a honra de ter Mariana Veloso com a gente, Fernandão Macedo, Daniel Boro, para compartilhar um pouquinho das experiências deles com o Liftera. A gente tem aí outros doutores que receberam equipamento em primeira mão com a gente, né? A gente faz um trabalho muito interessante com vocês sempre, todos vocês estamos assistindo com vocês aqui, para sempre melhorar.
em todos os aspectos. É importante conhecer a tecnologia, é importante a gente estudar o que está sendo descrito ali e ir além, né? Conversar com a fábrica, entender tecnicamente para a gente poder melhorar sempre lá na frente, que é onde vocês estão, que é de frente para o paciente. Então, assim, agradeço demais a presença de todos. Então, essa noite é muito especial para a gente. Eu não sei se vocês querem comentar alguma coisa, sinto-se em casa, como sempre. É um prazer estar aqui com vocês, essa empresa que também faz dos médicos os médicos mesmo, né? Então é um prazer mesmo com a gente, obrigado pelo convite. Com certeza, me sinto muito honrada, porque realmente a Intera traz para o médico uma segurança muito grande e realmente a responsabilidade da gente tratar nosso paciente com o que tem de melhor no mercado. Obrigado. Obrigado a vocês. Eu queria dizer que eu tenho acompanhado a trajetória dos meninos aqui desde o começo e o quanto eles se dedicam para que a gente tenha não só equipamentos de referência e top, mas também que a gente se sinta em casa para trocar ideias, para reclamar, né, para dar sugestões e o quanto eles têm poder de chegar para o dono da empresa, que é o Ed, e sugerir coisas, e eles acatam. Então, isso é muito legal, porque é um círculo, né? É um feedback, mesmo não só coisas boas, né? Uhum. E aí a gente vai melhorando, eles vão melhorando, a gente vai tendo coisas melhores, e isso é muito legal, não é, a gente não vê isso. Então, parabéns. Obrigado, gente, pelos elogios aí. Faço minhas as palavras de vocês também. É um prazer estar com vocês nessa nova empreitada, nesse novo caminho que a gente vai construir com esse Liftera 2.0. Bom, tenho separado aqui alguns pontos, acho que queria endereçar para vocês, que resume muito do que a gente falou hoje aqui no lançamento, né? São alguns pontos. Vou começar pelo que acho que é a grande mudança, que é a unidade digital de potência 2.0, né? E essa coagulação volumétrica maior na pele, que a gente tem isso muito tecnicamente resolvido com a fábrica, mas dentro da experiência de vocês hoje com o equipamento, né? Ainda que recente, como que vocês enxergam essa coagulação volumétrica aí, vai beneficiar clinicamente os pacientes? Bom, a coagulação volumétrica, eu acredito muito no halo de ação maior, né? Nesse halo de ação. É bom salientar que aquela focal zone que a gente tinha já do Liftera A vai continuar. Então, a gente tem muita segurança com aquela temperatura a ser utilizada, com aquela precisão. Mas existe aí uma diminuição da temperatura para um aumento do diâmetro. Isso, se a gente falar em músculo, a gente traz mais retração. Se a gente falar em gordura, nós trazemos mais compactação. Se a gente faz mais pele, a gente vem para mais bioestímulo de colágeno, porque a gente tem esse foco de coagulação. Então, a gente traz esse benefício muito grande para o nosso paciente, potencializando algo que já era bom. Licença, doutor Fernando. E além disso, né, por ela vir de uma maneira realmente fracionada, a gente vai ter. Já era seguro, hoje vai ser mais seguro ainda, potencializando o quê? Os resultados, os efeitos que o paciente vai ter. Eu estava lá no Incas, né? A gente estava com o CEO da empresa, o Ed, e ele me falou do halo. Fiquei preocupado, sinceramente. Porque o Liftera é tão espetacular que eu falei, porra, nós vamos mexer nisso? Né? Doía tão pouco. E a gente conseguia resultados tão incríveis como ninguém nunca viu. Bom, aí eu falei... Pensei comigo, eu não quis falar pro Ed. Eu falei, não vou falar nada, porque não vou cortar o barato do cara, né? De estar me falando de uma coisa, uma novidade que ele ficou lá com os engenheiros, testando, estudando e tal. E por que o Liftera era melhor? Porque ele tinha um ponto de coagulação muito maior que o dos outros. Sim. Só que ele não espalhava a energia, é a tal do corte das harmônicas, que o Guto entende, que é músico e tal. E realmente... Né? Quem fez os outros aparelhos sabe o quanto doía e o quanto funcionava menos. Então, ele focava menos e espalhava mais. Então, a gente continua focando. A gente tem um halo maior que a gente... Eu acho que nós vamos aprender a usar isso de uma maneira... Porque, assim, equipamento bom é equipamento potente. E aí você dosa.
né? E você, na mão de uma pessoa que às vezes não está preparada, tal, pode ser mais perigoso. Mas para o médico é melhor, porque aí ele consegue tirar mais resultado. Naquele paciente que eventualmente tolera um pouco mais, você acelera. E quem não tolera, você não acelera. E né? Mantém o resultado, né, doutor? E mantém o resultado. Então, eu acho assim, a gente vai ter... Tem algumas coisas da técnica que eu acho que a gente tem que discutir, né? E tem algumas coisas do ponto maior. Mas se você abaixa o nível de energia e o ponto ainda assim é maior, tudo bem. Porque uma preocupação minha, e eu queria falar isso pro Ed, é da gente não voltar para a história do que o ultrassom microfocado tem que doer. Isso, o Liftera foi um sucesso por causa disso, entendeu? Então, se a gente, eu acho que a gente não tem que voltar para isso. A gente tem que achar o jeito de ter mais resultado sem desconforto, entendeu? Mas é aquilo que a gente sempre fala, né? De usar uma máquina ao nosso favor. É. E por isso que vem o nosso meio médico, né? A gente conseguir fazer diagnóstico e a máquina está lá. E a gente utilizar a medicina e falar, eu quero esse paciente, eu consigo diagnosticar que eu preciso de tantos disparos, eu preciso de tanta potência. Porque a gente consegue individualizar o nosso tratamento. E a gente tem uma máquina que realmente traz esse range de a gente conseguir uma potência maior e uma potência menor, que a gente sabe que nível de dor muda muito do paciente para paciente. Isso é muito bom pra gente, né? Pra gente conseguir personalizar, né? Sabe o que eu senti nessa semana que eu estive com o meu Liftera novo? É, o paciente que ele não consegue tolerar tanto, a gente, mesmo diminuindo a energia, eu tive resultados bons com menos disparo. Então, eu senti... na minha prática clínica dessa semana que eu tive com o meu Liftera, foi isso, o paciente que não tolera, eu diminuí a energia, mas com menos disparos, eu consegui ainda um resultado muito bom. E foi o que o Daniel falou, nós somos médicos, nós vamos diagnosticar nossos pacientes, nós vamos individualizar o tratamento desse paciente, para realmente a gente trabalhar com o que o Liftera quer. Uhum. Liftera quer beleza com saúde e ética, né? Mas eu acho que esse vai ser o caminho. É. E tem mais uma coisa. O Daniel falou, bom, provavelmente faz mais colágeno, provavelmente faz mais retração, provavelmente se você quiser compactar a gordura, você vai fazer mais. Mas tem uma coisa. Isso é mais importante da questão da dor, porque eu testei em mim. Incomoda um pouco mais se você usar a mesma energia que você usava. Né? Então, de saída, eu acho que a gente tem que começar a usar uma energia um pouco menor na linha. Excelente. Sim, tá? Mas na caneta, que é a oitava maravilha do mundo, se manteve, não né? precisa. Eu também senti isso. Porque aí a gente vai fazer o mesmo tratamento manual, eventualmente driblando áreas, fazendo desigual o tratamento, que é a minha proposta... porque a caneta é muito boa para isso, né? Então, fazer ancoragens. E aí, sim, a gente praticamente só tem benefício, né? Então, eu penso assim. E o que a Mari falou é muito importante, porque eu diminuí 20% dos meus disparos em todos os tratamentos. Como eu tenho mais potência, obviamente, a gente tem essa curva de aprendizado da nossa máquina. Vocês falaram 30%, eu diminuí 20% e eu estou tendo excelentes resultados. Obviamente, a curto prazo. Mas ainda melhores do que quando eu tinha 20% com o Liftera, que já eram bons resultados. Foi isso que a gente estava comentando. Foi. Que a gente teve... Eu diminuí 20% e eu ainda mantive o meu resultado imediato. A longo prazo, a gente ainda não consegue saber. Mas, imediatamente, o paciente... Com o meu Liftera, eu já tinha resultados maravilhosos. Falei pro doutor. Tipo, o paciente já saía muito feliz. Já tinha um resultado imediato muito bom. Mas foi que a gente sentiu que é muito mais rápido. Que a gente consegue diminuir o número de disparos. Tendo bons resultados. Eu acho que aqui, basicamente, a gente abordou quase todos os pontos que eu ia falar, mas isso é muito bom, porque a ideia de estar reunido é justamente falar abertamente, estar ao vivo com todo mundo que está assistindo, ter as opiniões, porque eu vou pegar alguns pontos aqui, acho que foram importantes, né? Vocês falaram assim, é uma questão médica, né? É uma questão de fazer o diagnóstico do paciente, entender o que é, se eu quero mais colágeno, se eu quero mais compactação. E também o Dr. Fernando trouxe um ponto importantíssimo, né? Equipamento que dá a possibilidade de você ir além é muito bom, né? Então, acho que
A Asteracis, ela ouve, você também colocou isso, e era um ponto que a gente levava nos congressos, porque a gente ouvia um pouco do mercado, de alguns dos nossos clientes, algumas coisas como, mas a 3 não dá para ir um pouquinho mais? Mas a 1,5 não dá para ir um pouquinho mais? E a gente sempre levou isso para eles. Então, acho que isso fomentou, ali dentro da Asteracis, fazer uma mudança de tecnologia em prol de uma visão médica, que é o que a gente tem como nosso DNA. Então, acho que isso é muito importante. E caminhar junto nessa educação clínica, que hoje a gente tem, né, um departamento para cuidar disso, eu acho que também é fundamental. Quando a gente começou com o Liftera, também foi um desafio, né? O doutor Fernando nos ajudou muito nessa empreitada. Outros doutores que estão com a gente aqui ao vivo ajudaram muito a gente a aprender a lidar com o equipamento. Acho que esse é o ponto. Ter a ferramenta disponível na mão, estar nas mãos de quem a gente sabe que são as mãos corretas para fazer o tratamento e saber justamente onde a gente vai trabalhar e como a gente vai trabalhar com a tecnologia. O que eu achei muito legal foi que eu estava comentando que eu fazia um full face na clínica e eu gastava mais ou menos a minha experiência de sala. Era de 40, 45 minutos um full face. E essa semana a gente chegou a bater, tipo, 20 minutos de sala. Isso que a gente teve. Então, assim, pensando em hora custo-sala, foi um benefício muito importante para a minha clínica. Uhum. Mas é aquilo que a gente está falando, né? A gente está individualizando o tratamento e cada paciente vai ter seu tempo. Mas, assim, foi muito bom. Eu achei que ele está muito rápido. Isso e esse é um ponto muito importante que você falou mesmo. Porque a linha tem aquela parte contínua. E a gente tem que tomar cuidado também, né? Porque a gente está acostumado com os disparos únicos, né? E eu também estou aprendendo a usar o disparo contínuo para a gente fazer aquela costura. Porque realmente, se a gente não tiver a velocidade necessária, a gente também causa aí pode maior desconforto do nosso paciente. Então, realmente, aquele negócio da pressão melhora do tempo, mas a gente também tem que tomar o cuidado e entender como que é esse modo contínuo que a gente vai usar, né? É, eu queria falar um negócio aqui, o seguinte. Quando o equipamento é muito rápido, a gente deveria pensar, porque aconteceram alguns problemas já, e dos que eu vi em grupos de WhatsApp, eu acho que é superficialização de disparo. Tá? A maioria do que a gente viu, um outro caso, me parece que o disparo foi superficializado e aí um ponto de coagulação em cima é uma microqueimadura em cima. E se for, se a pessoa não tiver a habilidade de mexer a mão, porque o Liftera já era rápido para os padrões, aí você junta 2, 3 pontos, etc. Então, quem for usar o Liftera 2, que é uma Ferrari de rapidez, ou começa não na velocidade mais rápida. A segunda coisa, não põe uma camada tão... Eu não uso camada grossa de gel nunca, mas se você usar a camada grossa de gel, você fica tentando encaixar a ponteira e achando... E aí você superficializa. Né? Então, eu não sei se a empresa já recomenda não usar a camada grossa de gel, porque isso é super importante, senão a pessoa fica preocupada com o gel e vai superficializando. E se for mais rápido, vai acontecer mais vezes. Né? Um dos benefícios foi a diminuição do footprint, né? Da área de contato do cartucho linear, que diminuiu muito. E a Asteracis fez isso de uma maneira muito diferente do mercado. Alguns equipamentos têm uma área pequena de contato, fazendo isso, mas mudando a estrutura do transdutor, cortando partes do transdutor para que ele encaixe ali dentro. E aí você acaba trazendo um outro problema técnico. Você traz um problema técnico que é uma maior distorção. Então você acaba trazendo... Porque o transdutor ele é redondo, né? E você tem uma lente acústica perfeita. Se você corta as bordas para ele ficar mais fininho, para esteticamente parecer melhor, você traz outros problemas. A Asteracis mudou. E se vocês repararem lá no seu transdutor linear, a parte de cima ela ainda é bojuda, mas a parte de baixo é muito fininha. Então eles conseguiram achar um equilíbrio perfeito. Para quê? Para que, utilizando uma camada mais fina de gel, porque hoje você tem uma área de contato muito menor, tem uma percepção de acoplamento melhor, né? E utilizando menos gel, que o gel só tem uma função no transdutor, que é fazer o contato perfeito entre a película e a pele. Então é exatamente isso. Acho que o doutor Fernando fala algumas aulas que o gel que está ali, se você apertar ele vai sair. É isso aí. Ele vai sair, então não precisa muito gel. Essa sim é uma recomendação que a gente tem do fabricante, a gente passa adiante. Posso? Pode. Você está seguro? Então tá bom.
Ó, queria comentar assim que eu peguei um gancho aqui que eu achei interessante, não tá aqui na minha listinha. Vocês acham que para tratamento corporal, essa questão da gente trabalhar com um linear em costura, com pontos de coagulação ali que são maiores, mais volumétricos, aí já pensando em gordura, pode ser um ganho? Sem dúvidas. Já, eu já fiz esse tratamento agora, corporal, já usei o Liftera 2 corporal, já vi imediatamente um resultado maior do que o Liftera 1, do que o Liftera A. E isso é uma das coisas maiores, porque realmente compactação de gordura, ele vai vir mais forte. Eu ainda não tive a oportunidade de fazer corporal, meu primeiro corporal vai ser amanhã, mas eu conversando com o Daniel, assim, estudando a máquina, porque eu acho assim, em primeiro lugar, gente, o médico ele tem que estudar muito a máquina. Eu acredito que a gente realmente tem uma Ferrari na nossa mão, mas o que vai acontecer de ruim é a falta de estudo que o médico tem. Porque muitas vezes a gente acha que a gente sabe tudo e não sabe. Mas falando no corporal, eu acredito que vai ter um resultado muito grande, porque até mesmo para a gente ter um resultado com Liftera no corpo, o Liftera é muito disparo que a gente tem que dar. E eu acredito que a gente vai seguir esse mesmo raciocínio. Por onde ele vai agir, a gente vai conseguir ter um resultado melhor usando menos disparo. E vai ser muito mais rápido, né? Eu fico falando de rápido, acho que o Dr. Fernando Macedo vai me matar aqui, gente. Mas eu acho que... Eu tô em casa aqui, pode falar à vontade. Tá. Se eu falar menos, melhor. Todos estão em casa. Acho que tem que ser assim, tem que, né, falar o que... Mas eu acho que pensando no corpo, porque falando até de um marketing que os outros faziam, que o Liftera não era tão bom para o corpo, eu realmente discordo. E eu acredito que vai ser disruptivo para a empresa o corporal no Liftera 2. Me corrige, doutor. O Guto ele chegou e falou e tal, rápido, muito bom. É porque eu já era muito rápido no rosto, né? Então, eu tenho lá um protocolo, que é o 25 Minutes Lifting, que acaba em 25 minutos, com demais. O antigo, né? Com o Liftera antigo. Bora para 10. Mas aí, eu achando que eu tava arrasando, doutor Macedo. Não, então, mas aí eu falei assim, bom, o negócio dói um pouquinho mais, o disparo é mais largo, maior, tem uma tecnologia para fazer esse disparo sem pulsado para não machucar a pele, que é fantástica a ideia. Mas eu falei pro Guto de saída, eu falei, Guto, para corpo vai ser um game changer. Acho que vai ser disruptivo. Entendeu? Vai ser um negócio assim, por quê? É muito rápido. E a gente. O problema. Um dos problemas eram dois. Muito disparo e não. Era rápido, mas não tão rápido quanto o rosto. Né? Levava um tempo. Agora, você imagina um halo 3 vezes maior numa pele mais grossa, que geralmente é. Então você tem uma derme um pouco mais espessa. Você tem geralmente o músculo que você às vezes você quer atingir. Você tem a gordura e tudo isso com uma coagulação maior no corpo, a gente não tem que ser delicado. Uhum. Né? Uhum. A gente tem que ser punch, né? E além de tudo, é muito rápido. Agora, o que eu prefiro em relação à técnica da costura não é a costura, é o disparo treinado muito rápido com a mão em movimento. Por quê? Porque você soma energia como se fosse os pontos próximos, apesar de terem risco, só que não, eu nunca tive nenhum problema com o Liftera. Eu também não. Nunca tive nenhum problema. Então, assim, com a técnica certa, eu prefiro fazer sem sem mexer. Perfeito. Mas isso exige um treinamento de mão, e aí vai ser extremamente rápido, mas a gente vai concentrar pontos, entendeu? Eu acho que faz mais efeito. Não, perfeito. Só para, assim, né? Antes de chamar, tem um colega, né? Um doutor muito amigo também, que vai entrar ao vivo com a gente, o doutor Guilherme vai entrar com a gente ao vivo agora. Para finalizar, é isso. A possibilidade de disparar em movimento, que era também um pedido que se havia de alguma parte dos nossos clientes, a gente resolveu fazendo um disparo que agora é bidirecional, mas que mantenha a eficácia e o ponto muito íntegro para fazer isso. Abre-se a possibilidade de trabalhar em costura. Ou pode-se trabalhar com um disparo linear estático, regulando a velocidade para que ele tenha a mesma velocidade de resposta do que a gente está acostumado. É questão de escolha, ser rápido ou não, fazer dinâmico ou não. Mas então eu queria chamar... Caiu? Mas já está voltando. Daqui a pouco ele levanta. Mas é isso.
Então, eu queria só repassar aqui o que a gente falou. Pontos interessantes. Vou levar em consideração os pontos que você sempre traz. Eu coloquei isso na apresentação quando eu entrei, que é a gente ouve vocês. É isso. De verdade. Sim. E a gente ouve de verdade para o bem e para o mal. Mas quando eu estiver falando bem, fala bem também, porque às vezes a gente não sabe, a gente fica sabendo dos outros. Né? Pode ligar, elogiar, porque isso faz bem para a gente, motiva. Isso oxigena a gente para cada vez fazer melhor também. Tá carente. Eu sou carente, né? Dizem que peixes, né? Peixes é carente, foi 21 agora, aniversário, mas vamos lá. Então, acho que assim, o que fica aqui de novidade para a gente propagar é realmente essa questão de um ponto volumétrico maior por uma evolução da unidade total de potência. Fica essa questão da eficiência do tratamento, levando-se em consideração, faço mais rápido, não faço, uso a velocidade ou não uso, né? Uma curva de aprendizado que a gente vai fazer juntos com todos vocês que estão aqui com a gente hoje e desenvolver novos protocolos, usando ou não uma questão de uma aplicação nova ou focando em áreas que a gente não tinha tanto foco, como o corpo, né? Sempre também levando em consideração, que eu gosto muito que a doutora Mariana sempre fala em relação ao retorno do investimento, né? Se dá para fazer mais com menos e entregar o resultado, por que não, né? A gente precisa pensar nisso, precisa pensar, né? É muito importante. E é disruptivo, gente, porque geralmente do outro lado está sempre uma empresa querendo colocar mais, né? Que gaste-se mais para fazer o resultado. E aí a gente, nesse ponto, a gente está na contramão, mostrando que acho que é um ponto de que a gente ouve vocês, né? É uma coisa, até peço licença para falar, porque há poucos anos que eu comecei realmente a investir em tecnologia. E eu falo que eu comecei a investir em tecnologia comprando uma máquina de 1,5 milhão e que me dava, tipo, não me entregava um retorno tão rápido. E o Lifetera, querendo ou não, tipo, é uma máquina que tem um custo-benefício muito bom e me dá um retorno muito grande. E uma das coisas mais importantes de vocês... desse retorno, o retorno o paciente também tem que vir procurando. Uhum. E muitas empresas, principalmente tecnologia, eu vejo muito do B2B. E quando você faz o B2C agora, ó, Mariana Ximenes ali, ó, sendo de vocês, eu acho que é grandioso pro médico, porque essa propaganda, esse B2C é importante para nossa tecnologia, pro paciente chegar ligando, querendo, desejando, além de ter a tecnologia, desejando aquela tecnologia, né? Então, isso é muito bacana que vocês estão investindo e isso é reconhecível e isso é muito, muito bom para todos os médicos. Exclusivo para a gente. Para médicos, sim. Inclusive, agora acho que podemos chamar o Dr. Guilherme? Então tá jóia. O Dr. Guilherme vai entrar com a gente. Grande amigo. Fernando, grande evento, grande momento aí da Lifetera da Antera. Em relação à questão de dor... É muito importante ressaltar que se você pegar e diminuir o tempo de exposição no módulo dinâmico, na costura, você consegue subir a energia e trabalhar de maneira dinâmica com bastante segurança, velocidade e resultado. Então, existe ali uma possibilidade nova de você trabalhar no módulo estático e dinâmico com energias maiores e menores, e somando o efeito 5D, o efeito 4D mecânico, efeito molecular. Então, isso é muito importante. Eu concordo com o Fernando, que a gente tem a questão da dor como relevância, mas nos meus pacientes eu consegui arrumar isso com a questão da velocidade. Perfeito, perfeito. Alguém quer comentar? Não, eu quero comentar que a gente... Obrigado, né? Primeiro, obrigado, Guilherme, por ter participado. Não sei se o Guilherme participado. Tá ouvindo a gente. Ele tá ouvindo a gente? Agora ele tá no ar. Agora eu consegui escutar. Tá com aí? Isso, deixa nessa tela, porque a gente pode tá ver aqui. Tá no escuro aí, Guilherme? Tô aqui. Secreto. Tá, o Dr. Carlos também vai entrar com a gente agora, é isso. Bom, o Guilherme é uma fera, né? E aí a gente tá sempre aprendendo também com ele. E o que eu acho é que... É isso, a gente está aprendendo com o Lifetera 2, né? Então, cada um está desenvolvendo uma técnica, uma experiência. Daqui a pouco a gente vai ter coisas novas para dizer. A gente achou que talvez tivesse esgotado as coisas com o Lifetera, mas agora a gente tem coisas novas para fazer, testar e protocolos novos e com a possibilidade de ser mais efetivo, mais rápido e até com menos disparos. Acho que é isso aí.
Perfeito. Enquanto a gente aguarda. A caneta também, Fê, é bastante interessante, porque se você diminuir para 1 Hz ou 10 Hz, você trabalha o seu alvo de uma maneira diferenciada. Então é muito interessante a gente buscar esses alvos e o que você quer, se é gordura, se é flacidez, que altura que você quer atingir. É, pensar um pouco em ligamento, porque é tanta energia que eu acho que a gente consegue sim uma certa reposicionamento nos pontos de ancoragem principais. Então, está abrindo fronteiras aí para essa nova ultrassom e acho que é limitless. A gente está entrando para dentro da célula também. Em breve a gente vai conseguir, já tem um paper mostrando como é que age na mitocôndria, como é que age na membrana e como é que conduz esse o som. Mas na hora que a gente misturar esse conhecimento do som ao exossoma e aos microRNAs, a gente está realmente numa nova dimensão da medicina. Eu voltei de Paris assistindo Oppenheim e eu acho que a gente está vivendo a bomba nuclear que está dentro do corpo. A gente está entrando numa nova dimensão de conhecimento, do mesmo jeito que a gente sofreu aí para entender os comprimentos dos lasers, etc. Agora, nesse momento molecular da dermatologia, de longevidade e regeneração, você pensar na atuação do ultrassom dentro da célula e o efeito mecânico somado a isso, torna a medicina hoje um campo e um novo entendimento do que a gente pode fazer. E fugir um pouco, cada vez mais fugir do artificial, cada vez mais entrar no natural e cada vez oferecer o melhor para o nosso paciente. Perfeito. Quero agora agradecer novamente, Guilherme, só comentando. É justamente isso que a gente vê, que a gente vem, já acompanha há um bom tempo, que essa questão de um resultado mais natural. A gente tem pesquisas com os pacientes, a gente entende isso deles também. E olhar as empresas que estão hoje no mercado indo para esse caminho, a gente tem alguns players preocupados com essa questão. Inclusive o paper até que o Guilherme cita não é da Asteracis, mas você vê que tem empresas até de tecnologia que estão olhando para isso. E do nosso lado aqui, né, como representando as marcas, a gente tem que manter o posicionamento, porque a medicina está entrando num novo nível. E a gente tem que entender isso, apoiar e estar junto com vocês. Eu acho e falo aqui ao vivo com vocês e repito para todo mundo que me conhece, eu acredito na medicina, eu acredito na dermatologia e é isso que eu vou fazer e é isso que eu gosto de fazer, tá bom? Bora! É isso. Deixa eu só convidar também agora para entrar o Dr. Carlos, ele está na tela com a gente. Um prazer ter você com a gente, meu amigo. Muito obrigado. Obrigado, um prazer estar com vocês aí, com esses grandes colegas, e eu faço questão de falar algo que é fantástico. O Guilherme Almeida, ele me estimulou a fazer esse upgrade no Liftera, e eu falei igual o Fernando, pô, mas que eles vão fazer com equipamento tão maravilhoso, para que eu vou ter algo acima se esse Liftera já evolucionou? Olha, hoje eu fiquei chocado, eu fiz 5 pacientes, é assim, do mesmo jeito que não dava para comparar o Liftera com as outras tecnologias de ultrassom focado, esse é algo assim, é como realmente eu citei lá, é mais ou menos assim, iPhone 15 com iPhone 11, 11, não é 12 não, é 11, porque a rapidez, hoje eu fiz 5 pacientes, você consegue fazer numa rapidez tão grande, eu fiz uma face muito bem feita e pescoço, 400 disparos da linha, 400 em 7 minutos. E assim, a dor, você consegue ter o mesmo nível, praticamente zero de dor, você consegue aumentar o nível, você consegue aumentar o halo de coagulação, você consegue diminuir a distância entre os pontos, então você tem uma maior atuação, você consegue controlar a velocidade que você dispara, então como o Dr. Guilherme disse, se a gente segura esse disparo numa energia maior, você faz um halo maior. Então assim, comparação, não dá para comparar. Eu que trabalhei, eu tenho na minha clínica 4 tecnologias de ultrassom diferentes, e os 2 Liftera,
Não dá para você comparar nada, não tem nada igual. Isso daí precisa realmente desse entusiasmo, porque eu tenho o meu nome como o maior valor da minha vida, e quem pegar esse Liftera novo, não dá para comparar. Perfeito, obrigado. O Guto, Carlos, você sempre, a gente sempre troca muita figurinha, a gente é muito crítico um com o outro, a gente está aí para somar um com o outro, mas uma história interessante do Liftera 2 e do Liftera e da campanha que o Guto, acho que a Marília não contaram, mas a UMAP fez todo esse estudo maravilhoso, teve todo esse carinho de olhar para o mercado para ver como abordar a questão natural, etc. Mas eles chegaram à figura da Mariana Ximenes, e aí o Guto, recebo um dia a ligação do Guto, o Guto falou assim: você, por acaso, é o médico da Mariana Ximenes? Porque, assim como uma grande marca, a Mariana Ximenes é uma grande atriz e ela tem o seu valor no mercado. E ele queria muito ter ela como parceira e ele precisava de uma interface para conversar. Aí eu falei: Guto, mas por que você acha que ela é sua paciente, que ela é minha paciente? Aí ele falou: porque ela é muito natural. Então, é muito interessante quando atrelam a imagem de uma pessoa ao seu trabalho, a tecnologia. E por acaso, ela era minha paciente há quase 20 anos e é quase a idade dela inteira, da vida dela, né? Então, deu um casamento muito perfeito e ela é cliente Liftera desde a primeira máquina, nos primeiros dias do consultório. Então, ela falou com verdade também na campanha. A campanha vai ser um sucesso, viu, Guto? Eu tenho certeza. E parabéns pelo resultado, viu? A gente tava comentando, que mulher linda, né? Que pele maravilhosa. Parabéns. Perfeito, tá joia. Obrigado, ó, gente, pra ela. Eu tenho algumas questões aqui que eu gostaria de responder que foram abertas para pergunta. Então, vou responder a todas aqui, tá? Tem uma questão de valor de disparos que sempre vem, né? Eu acho que é importante a gente ser transparente sempre. O valor do disparo da linear de 95 centavos vai para 96, um centavo na diferença. E o valor dos disparos da caneta vai de 0,5 para 0,56. Aumenta 0,6 centavos o disparo da caneta. Então, assim, mudança muito mínima. Claro, sempre tem algum reajuste de nova tecnologia, mas a gente mantém sempre a nossa política. A gente mantém uma política sempre muito transparente de preço de mercado. Outra que tem aqui, vamos lá. Em relação ao espaçamento, quando reduz o espaçamento, os pontos ficam mais próximos ou diminui o número de pontos? Aqui eu acho que o Dr. Carlos conseguiu responder para a gente. Então, diminuindo o número de espaçamento, ou pelo contrário, você está aumentando o número de pontos, colocando mais pontos na linha, mas com segurança. Então, a gente ainda não, né, vai ter o ponto de coagulação ali de 1,3 milímetros, mais o espaçamento de 1,5 vai permitir uma zona de relaxamento térmico de 0,2 milímetros, ali entre um ponto e outro, que é uma zona de segurança. E vou ver aqui também uma pergunta que foi para o Dr. Guilherme, então você pode responder essa, que é: a difusão dos disparos é maior ou menor? O ala é 3 vezes maior? Aqui uma pergunta da doutora Fernanda. O halo é 3 vezes maior, mas é interessante, porque como ela é pulsada, se você tentar repetir isso com o seu Liftera 1 hoje, ou com qualquer outra tecnologia, batendo várias vezes no mesmo ponto, você não consegue o mesmo resultado. Então, o halo ser 3 vezes maior não significa que é o equivalente a 3 disparos, é muito mais que 3 disparos da outra. E a difusão, por as harmônicas serem perfeitas, é mínima, ou seja, a chance de uma lesão neural se torna menor e o risco menor, porque se eu tentar fazer isso com uma tecnologia batendo muitas vezes com a mesma no mesmo ponto, meu risco de lesão é maior. Então, eu não sei se ficou claro, mas é muito mais seguro e a difusão é menor, mas com mais efetividade. Perfeito. Obrigado, meu amigo. Bom, eu acho que a gente... Não sei como é que estamos de tempo aqui. Então, acho que eu quero agradecer novamente.
é só um novo começo, eu falei. Acho que foi um lançamento muito interessante que a gente fez aqui, numa dinâmica super legal. Até a presença do Dr. Guilherme, do Dr. Carlos aqui entrando com a gente, Dr. Daniel, Mariana e Fernando, que são todos muito queridos, muitos outros queridos atrás aí da, né, da tela, que a gente sabe que estão com a gente. Então, quero agradecer de novo de coração, deixar o recado do início da abertura aqui que eu fiz, que é: nós estamos aqui para ouvi-los e recebê-los. Todos vocês estão aqui, então venham visitar, venham conhecer a Intera. Muitos, né, do que estão aqui com a gente hoje presente, vem, entende um pouquinho desse amor que todo mundo que trabalha pela Intera tem pela dermatologia, o empenho, o afinco, sabe, o quanto a gente respeita o posicionamento médico, o quanto a gente vai continuar batalhando por isso. Então, assim, nos ajudem a propagar isso, porque eu acho que isso está trazendo um bem para o mercado. Tem uma história que outro dia eu conto, eu falando disso com o Fernandão lá em Dubai, 2021, 22, a gente falando 21, né? E aí ele, o doutor Fernandão, hoje o Fernandão, meu amigo meio cético, não sei se vai conseguir fazer isso. O doutor Carlos ali também falava: Guto, acho que esse negócio não sei não. O Guilherme sempre apoiando, mas enfim, eu acho que o recado que fica é: obrigado por estar com a gente, confie no nosso posicionamento e tragam sempre mais ar pra gente, que é essa questão de ideias, né, para melhorar nossos valores e apoiar cada vez mais vocês. Quero agradecer a todo mundo que esteve com a gente e desejar uma boa noite e que a gente tenha agora um 2024 de muito sucesso. É isso, obrigado pelo convite. Boa noite. Obrigado. Boa noite. Obrigado, obrigado, gente. Agora vai, depois do carnaval, tudo. Vai começar. E eu acho super importante, o último ponto que falaram, que é o posicionamento da marca para o paciente. Né? Essa campanha é muito, eu acho bem legal, porque não sei quantas vezes a gente já viu, até de outras empresas, quando a campanha dá certo, eu quero aquele negócio lá que eu vi, né? Que no caso é o Liftera. Uhum. Né? Isso é importante, o paciente vem pedindo. Né? Bom, complementando aqui então, acho que a gente ainda está no ar, provavelmente. Então, é um trabalho muito difícil. Isso não fica comigo, fica com a Marília. É uma linha muito tênue. Eu sempre falo de você promover uma tecnologia para o paciente antes de você trazer o valor de quem é o real protagonista de que está com essa tecnologia. Então, a construção do Liftera em termos de um posicionamento médico, hoje a gente tem assim uma incidência muito baixa de não médicos procurando o Liftera nas nossas redes, nos nossos canais, porque já entenderam que a tecnologia é uma tecnologia médica. Para você fazer isso, tem que ter um tempo de construção. E para vir com uma campanha com a Mariana Ximenes encabeçando isso, tem que ter uma fineza muito grande, uma delicadeza muito grande, uma inteligência muito grande para que a mensagem chegue e seja interpretada exatamente que é o médico com o Liftera. A gente conseguiu fazer isso, realizar isso. Acho que vocês vão ficar muito contentes da campanha que vem no ar, mas sempre de olho, claro, em vocês. Vocês estão na frente e é a razão da gente existir. Então, a gente está sempre junto e, de novo, agradeço. Obrigada, a gente que agradece. Beleza. Boa noite. Boa noite. Boa.